Olá malta, bem-vindos ao Books Let's Experience Baby. Vocês já sabem, meu nome é Cristina. Mais um passatempo neste September Thrills, quinta edição, ok? Desta vez para ganhar o Shining do Stephen King. Grande filme, ainda não li. Por acaso é uma grande falha minha, realmente é uma grande falha minha. Mas não será nesta edição, mas será nos tempos próximos. Ou não, quem sabe? Vocês já sabem as regras, não liguem. Deixem like, comentem o vídeo a dizer que querem participar, ok? Partilhem, porque o vídeo anterior do passatempo ou vocês não gostaram do livro ou então tivemos menos participações. Partilhem com quem queira participar, ok? Deixem o vosso comentário, depois na segunda-feira irei sortear a pessoa que irá receber o livro. O passatempo é válido de hoje até domingo, dia. Deixem-me ver aqui no calendário. 19 de setembro, às 11h59 de domingo, não é? E censura na câmara. Isto quer dizer que, pronto, tenho tudo dito, vocês já sabem. The Shining, Stephen King, ok? Deixem o vosso comentário, like, partilhem para chegar a mais pessoas. E até segunda. Tchau!